boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Eu queria chamar aqui a atenção de vocês para uma nota que saiu hoje na coluna do Reinaldo Azevedo, da mais extraordinária importância, em que diz que o programa de governo da Dilma Rousseff inclui um princípio que, na prática, extingue a propriedade privada no campo e na cidade e caça a prerrogativa da justiça nesse ponto. Olha, é o mesmo item que constava no famoso Programa Nacional de Direitos Humanos, que o Reinaldo chama de Programa Nacional Socialista de Direitos Humanos, que torna o invasor de uma terra uma parte na negociação. Quer dizer, você invade a terra do outro, automaticamente a justiça tem reconhecido você como uma parte legítima na negociação da propriedade da terra. Quer dizer, é a legalização do banditismo, a legalização das invasões de terra, evidentemente. E aqui no programa da Dilma, está claro, a revogação dos atos do governo FHC e criminalizar os movimentos sociais. Ora, como criminalizar os movimentos sociais? Você não pode criminalizar o crime, porra. O negócio já é crime, quer dizer, você tomar a terra do outro é crime. Agora, quanto mais você tomar, invadir, queimar tudo, destruir tudo, botar os empregados para correr e dizer que é assim, depois não produzir merda nenhuma ali, como esse MST, quanto mais terra ele toma, mais dinheiro ele quer. Ele diz, olha aqui, nós estamos invadindo mais terra, então agora nós temos mais responsabilidade, então agora vocês têm que dar mais dinheiro para nós. É só para isso que serve essa invasão de terra, porra. Então, agora, uma coisa que eu queria chamar a atenção é o seguinte. Esse pessoal da direita, liberais, conservadores, etc., eles só veem a superfície da política. Ao passo que o pessoal comunista, graças aos seus estudos marxistas, à sua formação marxista, gramsciana, etc., está muito acostumado a perceber e estudar os processos sociais de longo prazo, as transformações de longuíssimo prazo, que começam hoje para dar frutos daqui 50, 60, 70 anos. Isso também é assim, por quê? Porque o movimento comunista é uma coisa que já vem há muitas gerações. Você não pode dizer que o comunismo é o movimento político mais velho que existe no mundo. E o único que tem uma continuidade. Continuidade quer dizer que cada geração examina a experiência da geração anterior, aprende com ela, corrige o curso. E não tem ninguém no movimento comunista que tenha a ilusão de chegar vivo, né, ao paraíso comunista. Quer dizer, a vida deles é perseguir um futuro que se desloca para a frente à medida que eles avançam. Então nunca chega. É a promessa autoadiável. Por causa dessa promessa autoadiável, eles não precisam chegar a nenhum resultado. Eles não têm pressa de chegar a nenhum resultado e por isso mesmo eles nunca param. Ao passo que o pessoal liberal conservador só pensa assim, no prazo daquilo que eles podem fazer em vida, sobretudo nas suas próprias carreiras, na sua própria ascensão social. Tá certo? Então, esses movimentos históricos de longo prazo se tornam invisíveis para eles. Está absolutamente invisíveis. Então, eles são cegos, acredito que a gente tem a obrigação de ser cego também. Se você tenta mostrar para eles esse processo de longo curso, eles, como não estão enxergando nada, acham que você está vendo coisas. E ainda riem da sua cara. Quer dizer, um imbecil total, analfabeto, despreparado, amador, tá certo? Infantil, que fica rindo das pessoas, experiente, que está tentando lhe ensinar alguma coisa. Está vindo aí, seu Zé Serra, isso é com você mesmo. Está ouvindo aí, ô milicada, generais, etc. É com vocês mesmo, tá certo? Então, ô pessoal do DEM, é com vocês mesmo. Ô empresariado, tá certo? Essa turma do Fórum da Liberdade, é com vocês mesmo que eu estou falando. Vocês são todos amadores, vocês não entendem merda nenhuma de política, meu Deus do céu. E agora? Eu, de fato, eu não conheço mais de duas ou três pessoas nesse meio que sejam capazes sequer de ler, por exemplo, as obras de Antônio Gramsci. Eles leem, mas eles não entendem, eles não sabem o que Antônio Gramsci está falando. Por quê? Porque Antônio Gramsci era um homem, vamos dizer, de uma leitura extensa, ele conhecia toda a literatura europeia, ele sabia do que estava falando, e esse pessoal não é capaz de acompanhar. Então, isso quer dizer que a própria estratégia da Revolução Comunista se torna ilegível para os seus adversários e suas vítimas. É só que eles não entendem e também não querem entender, então segue o princípio do avestruz. Ah, se eu não ver, então eu não vou me preocupar. Então eles fecham os olhos para não saber. É isso que está acontecendo. Ora, então, por exemplo, se você venceu um projeto de lei, ah, vencemos um projeto de lei esquerdista e acabar com a propriedade privada. Meu filho, você venceu, esse vai ser o primeiro de uma série de mil. Hã? Assim como eles fizeram na Europa. Você faz um plebiscito, perdeu o plebiscito, não tem importância. Faz de novo, e de novo, e de novo, e de novo, e de novo. Eles podem esperar
20, 30, 40 anos. De mais longo prazo ainda é o projeto islâmico de dominação mundial, que vai avançando centímetro por centímetro, cada ano está maior, mas a coisa leva tanto tempo que o horizonte temporal estreito, miúdo, tá certo? Minúsculo, do político de direita não consegue enxergar, porque o político de direita só pensa na sua carreira. Tá certo? Então, o tempo histórico para ele se mede assim, no máximo em 20 anos, que é o prazo útil da carreira dele. Então, não pode enxergar mesmo. Empresário, então, nem se fala, porque empresário só pensa assim, vamos dizer, no orçamento do ano seguinte. E ele tem lá os seus projetos de marketing, tem o balanço do ano passado, então esse é o prazo de pensamento dos caras. Ora, para vocês verem como esse imediatismo imbecil, toma conta de tudo e destrói tudo na chamada direita brasileira, me chega aqui a notícia de que o ex-aluno meu, Marcelo Van Hattem, agora vai ser candidato a deputado federal, né? Federal ou estadual? Ele trocou a notícia aqui, mas não interessa se é federal ou estadual. Então aparece ele lá, tá certo? Sendo abraçado pelo José Serra, né? E todo mundo contente. Ah, o rapaz subiu na vida, ele vai ser deputado e tal. Eu digo, mas puta, mas que estupidez. Anos atrás, 10 anos atrás, eu conheci um rapaz, um líder estudantil lá em Porto Alegre, que era um sujeito de uma valentia extraordinária, de um talento incrível, sujeito de falar muito bem, tinha liderança, se fazia obedecer, uma pessoa que se fazia respeitar. Eu falei, pô, esse cara vai longe. Não passa 3 meses, chega um filho da puta de um senador e chama ele para ser chefe de gabinete em Brasília, porra! Matou o cara, você tá entendendo? Como? Estão matando agora a carreira do Marcel Van Hattem. Ele mesmo não sabe disso. Olha aqui, Marcel, acorda. Ir para Brasília, ser deputado, não é nada. Você vai ser dissolvido no meio daquela putada corrupta. Lá você não vai poder fazer merda nenhuma. Agora, como líder regional, você podia ser grande. O que interessa, meu filho, não é subir, estar lá em Brasília. O que interessa é ter fundamento, ter ligação no povão, nas esferas que verdadeiramente interessam. Olha aqui, os pilares do poder, as verdadeiras fontes do poder são as universidades, os meios de comunicação e os movimentos sociais. Os partidos políticos não são nada. O único partido político que é alguma coisa é o PT, porque o PT não confia em política partidária. O PT faz política de base, o PT organiza militância. O PT tem raízes dentro de cada universidade, de cada sindicato. É isso que tem que fazer, não é ser deputado, Marcel. Acorda, porra! Agora, peraí, tem alguém? Hã? Deputado estadual. Então tu vai para a Assembleia Estadual, tu vai ser mais um palhaço lá dentro. Não estou dizendo para vocês não votarem nele, pode até votar, Marcel. É muito boa gente. Eu acredito na honestidade dele. Mas que é uma estupidez. Você que começa com uma carreira estudantil tão promissora, uma liderança estudantil que devia se, sabe, sedimentar na universidade, tu tinha que largar de ser estudante para ser professor na mesma universidade, como o pessoal da USP faz. O pessoal sai do banco escolar da USP e vai para a cátedra, e termina dominando toda a universidade, de maneira que lá dentro não há espaço para um inimigo dele. É o que vocês tinham que fazer, vocês tinham que tomar universidade por universidade, sindicato por sindicato, ONG por ONG, bairro por bairro. E não assim, no primeiro entusiasmo já vira deputado. Mas que amadorismo, que coisa mais boboca, que ilusão estúpida. Ainda vem Zé Serra ajudar a atrapalhar, como o outro lá, senador, ajudou a atrapalhar a carreira do menino lá que eu estou falando. Então não se iludam com essa coisa. Política partidária tem muita importância depois que você tem uma vasta militância organizada e sedimentada no seio da sociedade mesmo. Aí sim interessa a política partidária, por quê? Porque você tem respaldo. Hã? Olha, ele se elege deputado. Se amanhã ou depois alguém te persegue, inventa uma queixa contra você, te acusa de ter, sei lá, comido a mãe do Lula, você está entendendo? O que que você vai fazer? Para quem você vai apelar? Para os seus eleitores? Seus eleitores estão tudo em casa, nem se lembram mais de quem votaram. Se você não tem militância para te defender, militância para ir para a rua protestar, você não tem nada, você está desconhecido, você está na toca do lobo, moleque. Por que não perguntou para mim? Hã? Esse pessoal vem, ouve as minhas aulas, puxa o meu saco, mas depois sai fazendo besteira uma atrás da outra e nunca me pergunta. Ora,
Eu conheço gente, por exemplo, certos líderes empresariais em São Paulo que poderiam ser grandes e ter poder, mas caíram porque aceitaram cargos. Hã? Não vou dar nome porque não interessa, tá entendendo? Mas é coisa de idiota. Por exemplo, se você tem uma liderança no meio empresarial, consolide esta liderança. Eu me lembro, por exemplo, do antigo presidente da Federação das Indústrias, no tempo dos milicos, Teobaldo de Negres. O governo aumentava o imposto, o Teobaldo de Negres telefonava direto para a mesa do Costa, do presidente Costa e Silva, e falava: nós não vamos pagar essa merda. E o Costa e Silva afinava. Que empresário que faz isso hoje? Estão tudo lá abanando o rabinho, oferecendo culpa ao ministro comer. É isso que estão fazendo hoje. Por quê? Caindo nessa ilusão da política eleitoral. Olha, presta atenção. Na hora que aquele cretino do Juscelino Kubitschek inventou Brasília, tá certo? Ele acabou com a democracia no Brasil. Não é possível ter democracia se a capital é inalcançável, meu filho. Isso é a coisa mais óbvia do mundo, a coisa mais óbvia do mundo. Antigamente, o presidente fazia alguma coisa que você não gostava, você ia lá no, onde hoje é o Museu da República, que era o Palácio do Catete, fazia um barulho lá na frente, o presidente se cagava de medo e mudava de ideia. Agora, como é que tu vai fazer? Vamos reunir gente para ir em Brasília. Para você reunir militantes para ir em Brasília, só se você for bilionário como o MST. Então, o resultado, transferir a capital para Brasília, foi entregar o poder para os grupos bilionários e mandar o povo tomar no cu que está tomando até hoje. Ainda tem gente que aprecia Juscelino. Tá certo? Juscelino foi um merda, um homem sem visão nenhuma. Ah, tem visão do futuro. Que visão do futuro? É negócio de interiorização do desenvolvimento. Não teve interiorização do desenvolvimento nenhum. O interior começou a se desenvolver 50 anos depois, sabe quando? Quando o MST, que ocupava uma faixa enorme, lá no perto do Pantanal, tá certo? Desistiu da terra e começou a vender. Daí tinha lá os gaúchos compraram e começaram a plantar soja, plantar milho, sei lá, plantar o quê, e ficaram milionários. Aí que começou a interiorização do desenvolvimento. Não tem nada a ver com Brasília. Brasília, a participação de Brasília nisso foi zero. Quer dizer, todos os motivos para fazer Brasília são todos falsos. A cidade é uma merda, é uma concepção socialista. Olha, eu tenho aqui um livro escrito por dois arquitetos soviéticos. A cidade comunista ideal. É igualzinho o plano de Brasília. Quer dizer, foi para isso que fez. Foi um governo centralizado e centralizador que está fora do alcance da ação do povo. Foi para isso que fizeram. Então, agora está muito difícil mesmo as coisas no Brasil. Desde a fundação de Brasília, você vê que a história do Brasil, antigamente, era cheia de acontecimentos. A história política do Brasil, acontecia coisa atrás de coisa. De repente, bicho, não acontece mais nada. Mais nada. Quem está no poder fica. Fica eternamente. É? E vocês não tenham dúvida, logo que acabou o regime militar, quem entrou para o poder foi a turminha da USP, aqueles intelectuais de merda da USP, entendeu? Então, lá, como tudo comunista, estão mandando até hoje, comunista disfarçado, que nem Fernando Henrique, deram um banho nele, ficou parecendo que tinha mudado, o único banho que tomou na vida, entendeu? Ficou parecendo, agora eu sou moderninho, agora eu não sou mais comunista, não é o caralho, pô, tu sabe que é do mesmo jeito. Tu mesmo te gaba de ser o maior dos gramscianos? Porra, que palhaçada é essa? Tu fez tudo para que o PT chegasse no poder, boicotou o próprio candidato do seu partido, porque você queria o PT lá. Ora, agora vem me enganar? Só porque privatizou meia dúzia de gente? Privatizou não porque gosta do capitalismo, mas que gosta dos caras que compraram. Assim, foi tu que privatizou para favorecer teus amigos, não para favorecer o país. Né? Agora, aqui, Marcel Van Hatten, escuta o que eu estou te falando, não se iluda. Mas vale, vamos dizer, a política oficial, a política que aparece no jornal, não interessa. O PT subiu, o PT cresceu, porque o PT sabia disso. O PT preferia, aqui tem uma candidatura para deputado, e aqui tem que ser de presidente de um sindicato. O que você escolhe? Cara, quero ser presidente de um sindicato. Porque sindicato é militância, universidade é militância, ONG é militância. Agora, ser deputado na Assembleia não é nada, meu filho, isso não é nada, tu vai para Porto Alegre só para levar porrada. Até a governadora leva porrada. Os caras não fazem manifestação, impedem a governadora de sair na rua, cerca a casa da governadora. Por quê? Porque tem militância e ela não tem, porra. Quando é que vocês vão aprender, caralho? O negócio é organização da militância, organização de massa. Quem não entender isso tem que sair da política já, já. Agora, turma como Zé Serra e outros, pensa que política é marketing. É só você vender um produto de 4 em 4 anos, a turma compra.
Agora, eleitor, só o cara só porque votou em você, vai sair para a rua para apoiar os teus projetos, para te defender quando você atacar? Não vai. O eleitor nem lembra em quem votou, meu saco. Eleitor não tem compromisso com o seu candidato. Ao contrário, ele sente, o eleitor brasileiro sente que ele fez um favor ao candidato. Olha, saí da minha casa, eu queria lá ficar vendo futebol, saí da minha casa para votar no filho da puta. Então já se sente credor do político, tá entendendo? Então, você ter boa votação não significa nada. Ninguém tem melhor votação do que Fernando Collor de Mello e tiraram ele de lá com uma cuspida. Cuspida, porque o idiota era tão amador que acreditava em mobilização espontânea da população. Lembra quando queriam acabar com ele? Ele fez um apelo ao povo brasileiro que saísse na rua para apoiá-lo. Saindo na rua para cuspir nele. Por quê? Porque a militância do outro lado é a militância, está organizada, está pronta para isso. Agora, aquele povo difuso, espalhado, a quem ele fez aquele apelo, mesmo que tenha ouvido, não ia sair. Porque se você é um cidadão, você vai sair sozinho da sua casa, sem saber para onde você vai, para fazer uma manifestação de rua, se não tem uma organização para te guiar, para dizer, olha fulano, em tal lugar, tantas horas, tem lá o fulano te esperando. Se não tiver, não tem manifestação nenhuma. Agora, como é que o sujeito chega a ser presidente da República e não sabe uma coisa dessa, porra? Então, olha, eu não acredito que o Collor tenha roubado grande coisa, não. Eu acredito que ele roubou aquele Fiat Elba. E o resto é mixaria. Mas ele caiu por burrice. Mereceu cair porque é burro demais, você está entendendo? É incompetente, é amador, metido, arrogante. Não houve quem sabe, não houve quem estudou. Puta que pariu! É? O negócio é foda, viu? Puta merda. Ah, agora aqui, chega aqui o artigo do Percival Pugina contando essa história de que o Hospital das Clínicas de Porto Alegre descobriu com a capela que tem lá, local de culto e oração, que está lá há 22 anos, é inconstitucional e mandou fechar. Olha, sabe o que se faz com esse tipo de ordem? Não obedeçam, puta merda! Hã? Por exemplo, vocês que fumam cigarro e são ofendidos porque te proibiram de fumar em tudo quanto é lugar, junta 50 amigos, vai no restaurante e fuma todos juntos. Faça isso uma vez, duas vezes, três vezes, dez vezes, a porra da lei cai, meu Deus do céu. Agora, se tudo se põe o rabo entre as pernas, manda parar de rezar, você fica quieto, quer ser politicamente correto. Assim não dá, porra. Tem que dizer, nós vamos rezar aqui na sua cara, seu filho de uma puta. Tá bem? Você vai rezar lá pro Satanás, vai oferecer sua bunda pro Satanás, porra. Olha que porra. Agora, aqui, por que não vai pra frente? Aqui, leu lá no Júlio Severo. Aqui, esse bispo Manuel Ferreira, né? Que vai aqui liderar a campanha da Dilma entre os evangélicos. Ora, meu Deus do céu, a Dilma é claramente abortista, comunista. O que que tu vai fazer lá, o Manuel Ferreira? Tu vai lá e vê se tu ganha um dinheirinho, porque é isso que tu quer, você tá entendendo? Agora, quanto ao... Bom, senador Marcelo Crivella, esse nem se fala. Né? Esse aí é o campeão dos psicofantas, campeão do puxação de saco, tá certo? Encontrar você na rua, cuspo na sua cara, seu bosta. É. Olha, eu tenho as pessoas que têm sorte, porque eu jamais as encontro, tá certo? Eu às vezes vou em lugares, espero encontrar, falando, quem sabe fulano tá lá, nunca está. Puta merda. Puta, olha aqui, o Felipe Ortiz me escreve aqui, perguntando, né, aqui no artigo, nós quem, cara pálida? Tu mencionou a hegemonia exercida por Paulo Freire, Emília Ferreira, Celestino Freinet, Lev Vygotsky e outros doutrinadores comunistas nas discussões e estudos sobre pedagogia no Brasil. Uma pessoa da minha família estudou pedagogia numa universidade brasileira, está sofrendo isso na carne, profundamente decepcionado com a quantidade de bobagens socialistas que é obrigada a ler e ouvir a fim de passar nos exames. Ela não sabe, porém, quais livros ela deveria ler para aprender pedagogia de verdade. Se eu poderia passar aos seus amigos uma bibliografia essencial sobre educação, olha, vou pensar essa bibliografia e fazer, mas eu tenho duas sugestões para te dar imediatamente. A primeira é o livro do Gilbert Hagen. Gilbert Hagen é um grande educador americano, escreve-se H-I-G-H-E-T, Gilbert Hagen. O livro se chama The Art of Teaching, é uma história dos grandes educadores da humanidade. E ali você já tem uma bibliografia. Também eu sugiro que você procure livros de pedagogos que realmente ensinaram alguma coisa para alguém, o que não é o caso desses caras. Você já viu algum sujeito que tenha sido alfabetizado pelo Paulo Freire chegar assim, vamos dizer,
sei lá, a ser gerente de banco do interior. Não tem um. Não tem um. Me mostre um alfabetizado pelo Paulo Freire. Nunca ninguém foi alfabetizado pelo Paulo Freire. Nem a mulher dele. A mulher dele escreveu uma carta para o jornal. A carta é um primor de analfabetismo. Que o sujeito, ora, não alfabetiza nem a própria mulher, como é que vai alfabetizar os outros, porra? É? Agora, se você quer saber quem alfabetiza pessoas, estude aí o trabalho do professor Reuven Feuerstein. Reuven escreve-se R-E-U-V-E-N. Feuerstein escreve-se F-E-U-E-R-S-T-E-I-N. Reuven Feuerstein é um educador israelense que inventou uma técnica que ele consegue ensinar álgebra superior para menino retardado mental. Você leva lá um menino mongoloide, daqui a pouco, daqui três meses, está o garoto dando um baile em você, rapaz. O Feuerstein faz isso, porque ele descobriu a coisa mais óbvia do mundo, olha, todos esses educadores aqui, Paulo Freire, Emília Ferreira, e sobretudo Jean Piaget, que o pessoal puxa tanto o saco do Jean Piaget, para mim é uma besta quadrada, eles não sabem uma coisa, que a educação não se dá, o processo de aprendizado não se dá entre o sujeito aprendizado e o mundo. Não é assim, tem eu aqui e tem lá o objeto dos meus estudos, o mundo. Não é assim, entre eu e o mundo tem um treco que se chama professor. Professor, tá entendendo? Quer dizer, é o mediador. Sem o mediador não há educação, cara, não há processo de aprendizado direto entre o sujeito e o objeto. Não existe isso. E o Jean Piaget passou a vida estudando isso que não existe. Daí o Feuerstein chegou lá e inventou um negócio que se chama aprendizado mediado. Por quê? O nome é até redundante, porque todo aprendizado é mediado. Se não tiver mediador, não tem aprendizado. Então ele diz, precisa alguém que ajude o sujeito a aprender. E esse alguém é o professor. E você tem que fazer de tal modo que o seu aluno queira melhorar. O Robert Feuerstein escreveu um livro que se chama Não Me Aceite Como Eu Sou. Hã? Isso é a regra número um do professor. Você tem que olhar o seu aluno não pelo que ele é agora, mas pelo que ele pode vir a ser. E você tem que apostar nele. Tá certo? Eu, quando pego meus alunos, quando aceito meu aluno, eu digo, aqui, tu vai sair daqui sabendo essa coisa, nem que eu tenha que te matar, desgraçado. Você vai aprender de qualquer jeito, tá entendendo? E eu aposto neles e nunca tive que matar ninguém, nem tive nem que gritar, todo mundo aprende. Eu tenho muito orgulho disso. Você pega qualquer meu aluno meu com 2 anos de estudo, dá um baile, tá certo? Em qualquer professor universitário de filosofia, né? Então, agora eu não escrevi nada sobre educação e não tenho teoria educacional nenhuma, tenho só a minha prática. Eu sou um modesto professor, não sou um educador, propriamente no sentido teórico da coisa. Então, vão lá no Reuven Feuerstein, tá? Olha aqui, ele só tem esse livro que é Não Me Aceito Como Eu Sou, mas tem aqui um livro, escrito por 3 alunas dele, que explica tudo direitinho. Elas chamam-se Mandia, M-A-N-D-I-A, Mentis, M-E-N-T-I-S. A outra é Marilyn Dunn Bernstein e Marlene Mentis. Mas se vê só pelo nome da primeira, Mandia Mentis, você já localiza isso pelo Bookfinder. E o livro chama-se Mediated Learning. Mediated Learning. É da mais alta importância esse trabalho. É um livro prático, tem muito exercício, você vai aprender a coisa direitinho. Por esse exercício, você pode até começar aí tentando aplicar. Se você está em Curitiba, Paraná, você procure lá esses meus maravilhosos alunos e colaboradores do Instituto Olavo de Carvalho, a Luciane Amato e seus colaboradores, porque eles são formados na técnica Feuerstein. Tem outro amigo meu, Ahmed El Tassa, que mora na China, que é um brasileiro, apesar do nome, né? É Ahmed Youssef El Tassa. É difícil de falar, mas o cara é brasileiro. E ele mora na China com a bolsa lá do governo chinês. É o primeiro não chinês que foi admitido na Academia de Ciências da China. Tá certo? Um homem erudito formidável. E ele foi aluno do Feuerstein, fez um monte de curso do Feuerstein. Ele, inclusive, ele disse o seguinte, ele disse que o meu curso tem efeitos intelectuais parecidos com o do aprendizado Feuerstein, se bem que eu não dou aula para criança, eu não sei ensinar criança, eu sou professor de adulto. Tá certo? Então, aqui, aliás, o Felipe Ortiz, que me escreveu essa carta, ele é aluno do seminário. Então, eu vejo a inteligência dos alunos despertar, acordar e se fortalecer dia a dia, tá certo? E eu não estou dando essas aulas para fortalecer a inteligência. Estou
simplesmente ensinando filosofia. Só que a coisa tem um efeito que vai para além do mero aprendizado. Só que eu não sei teorizar a coisa. Eu sei fazer, mas não sei ensinar como se faz. Tá certo? Tanto que, até hoje, eu não encontrei, vamos dizer, um aluno que pudesse, vamos dizer, me substituir nas aulas, com exceção, vamos dizer, desse pessoal lá de Curitiba, a Luciana Mato, que é a pessoa que mais estudou esse meu material ao longo do mundo e que é um talento extraordinário, uma mulher de uma coragem, de uma perseverança maravilhosa. Né? Então, eu sei fazer, mas eu não sei ensinar como é que faz, tá certo? Agora, o Feuerstein, ele faz, ele ensina como é que faz e as pessoas saem, vamos dizer, aplicando essa técnica e obtendo resultados maravilhosos. Então, não esqueça esses dois nomes, o Gilbert Hyatt, The Art of Teaching, a arte de ensinar, e eu acho que tem uma tradução no Brasil, salvo engano. Se não tiver, vai ter que ler inglês. Também está querendo moleza, pô. Né? E o livro da Mandia Mentis, Mediated Learning. Fica por enquanto as sugestões. A partir do livro do Hyatt, você tira outros títulos de livros que deve ler, mas eu mesmo vou tratar de providenciar essa bibliografia que você pediu. Também não deixem de ler aqui no site www.yocreoenplazas, yocreoenplazas, plazas.com, que é o site organizado pelo filho do coronel Luiz Alfonso Plazas, para dar conta de toda a monstruosidade que foi esse julgamento do pai dele. Saiu, está lá agora reproduzido, um artigo do Fernando Londoño. Fernando Londoño foi um político importante, é um radialista de enorme audiência em Bogotá. Eu dei uma entrevista para ele quando estava lá, e tem esse artigo dele que se chama El Negocio de las Desapariciones, porque o coronel foi o sujeito que desocupou o Palácio da Justiça quando invadido pelo M-19, subsidiado pelo traficante Pablo Escobar, ele que tirou as pessoas de lá dentro, salvou quase 300 pessoas lá dentro, por favor, acusado pela desaparição de 11 pessoas, tá certo? Ao mesmo tempo em que tinha 11 cadáveres não identificados. Então, por que não supor a coisa mais óbvia? Os 11 que nós não conseguimos achar são esses 11 que estão aqui, que nós não conseguimos identificar. Não, em vez disso, inventaram a história de que o coronel tinha levado os 11 para a escola de cavalaria e matado os 11. Vocês sabem por quê? Os 11 eram o quê? Eram garçonete do bar do Palácio da Justiça. Agora o coronel que está lá invadindo, perseguindo terrorista, vai sair matando garçonete. Ó, porra! Ó, meu saco! Então, o Fernando Londoño conta, como aliás eu também já contei num artigo, o que foi essa merda desse processo, onde a condenação foi feita com base em 3 testemunhas, tá certo? Testemunhas absolutamente autocontraditórias, cada um é contraditório consigo mesmo, um dos quais já desmentido pela própria testemunha. O cara foi lá, inventou um testemunho, porque recebeu dinheiro do promotor para fazer isso, porra. E depois ele mesmo fez outro depoimento desmentindo o primeiro. Só que é o seguinte, o desmentido não entrou no processo. A juíza, essa Maria Estela Rá, vagabunda, filha de uma puta, tirou isso de lá. Agora, eu fico até envergonhado porque eu li o requerimento do advogado, do coronel, Jaime Granados, né, pedindo a revisão da sentença. Então, ele é obrigado, por força da lei, a escrever excelentíssima, meritíssima, se fosse ele, é putíssima, né? Mas ele é obrigado, por força da lei, como é colombiano, eu não sou colombiano, eu falo o que quiser, tá entendendo? Então, se encontrar essa mulher na rua, também cuspo no seu olho, dona, tá entendendo? Que é o que a senhora merece. Aliás, uma cuspida minha seria uma honra para a senhora. Entra na sua biografia, seus bisnetos vão dizer, tá certo? Minha bisavó foi cuspida pelo Olavo de Carvalho, foi o acontecimento mais importante da vida dela. Alô, quem está na linha? Alô? São Paulo, tudo bem? Fale mais alto, por favor. É o Ricardo aqui de São Paulo, tudo bem? Ricardo, tudo bem? Professor, como atividades aí ontem? Como é? Como olha, passou a festividade? Olha, geralmente eu vou nas festas do 14 de julho, mas esse fim de semana eu estava... Do 4 de julho, perdão. Todo ano eu vou, mas esse ano eu estava com muito sono, passei o dia dormindo. Então, para mim, o 4 de julho foi uma maravilha, né? Mas eu não sei como foi para o resto, mas deve ter sido bom como sempre. O pessoal aqui é muito patriota. Quer dizer, o 4 de julho aqui é mais festejado que o carnaval no Brasil.
Ah, o 7 de setembro aqui, aqui sim a gente dorme, mas não, aí eu não sei como é que é, então... 7 de setembro é só parada militar, agora aqui tem festa mesmo, todo mundo tomou festa no 4 de julho, é uma coisa impressionante. O que eles amam esse país é uma coisa de, maravilhosa de você ver. E de dar vergonha na nossa cara, porque a gente só faz festa quando a seleção brasileira ganha. Quer dizer, o Brasil não é um país, o Brasil é um clube de futebol. Hã? Professor... Eu te liguei porque eu tive uma curiosidade, eu não sei se aí nos Estados Unidos... Eu acho que tá, porque as coisas que eu assisto vêm daí. É, na assinatura da minha TV a cabo, eu coloco nesses canais de documentário, é o dia inteiro falando de extraterrestre, de disco voador. Ah, eu achei que era só na TV a cabo, na TV fechada. Não, agora é na Globo, na Record também, na Band. É o dia inteiro falando de disco voador. Que esse povo tá louco aí, ó? Esse negócio de disco voador, tá certo? É coisa para assustar criancinha. Isso aí foi inventado por esse pessoal de Nova Ordem Mundial para criar uma fantasia, um temor imaginário de que a Terra vai ser invadida por extraterrestres. Então nós precisamos ter um governo mundial para nos defender. Isso aí está assim, faz 50 anos que é a mesma merda. Tá entendendo? Ó, extraterrestre, olha. Ô, Márcio, eu acho que... Eu trabalhava na revista Planeta. Né? Veja que coisa, onde você vai arrumar emprego? Eu acho que no espaço sideral não existe vida inteligente. A maior prova disso é que o Lula veio de lá, viu? Pois é, exatamente. Exatamente. O Lula veio da estrela Sirius. Então, ele foi cagado pela estrela Sirius. Num momento, um abraço, professor. Tudo de bom pra você. Tudo de bom. Então esse negócio de extraterrestre, vamos dizer, isso tudo é uma gigantesca empulhação. Por quê? Eu, no tempo que estava na revista Planeta, eu li um monte de depoimentos sobre extraterrestre. Então aconteceu o seguinte, tinha 200 pessoas que dizem que viram descer a nave em tal lugar e descer um extraterrestre. Todos coincidiam no momento e no lugar, só que cada um descrevia de um jeito. Como era o ET? Ah, era azul. Ah, não, era verde. Né? Ele tinha escama. Não, ele era peludo. Ele era grandão, ele era baixinho. É um negócio de louco, porra. Então, esse negócio do ET são manifestações claramente diabólicas. É um monte de, vamos dizer, sabe, ilusões verdadeiras, ilusões que se materializam de algum modo, né, e que enganam um monte de pessoa. Agora aqui, o Alexandre Fontaine me escreve aqui dizendo o seguinte, dizendo que outro dia ele leu um artigo do Ronald Radosh. Ronald Radosh é um cara que escreveu um livro importante sobre o comunismo em Hollywood, dizendo que a Columbia University tem sido o centro da infiltração comunista nos Estados Unidos desde a década de 20. É exatamente isso, é muito certo, muito certo. Então ele diz que ele leu aqui, o artigo é assustador, ele diz que... E ele pergunta, de dois professores que estão ali mencionados, Cloward and Piven, pergunta quem são eles. Eu escrevi um artigo sobre Cloward and Piven mais de um ano atrás, no Diário do Comércio. São os caras que, nos anos 50, bolaram a estratégia de tudo o que o Obama está fazendo agora. E é uma estratégia que foi aplicada, eles eram discípulos do Saul Alinsky, que é o grande mentor da revolução aqui nos Estados Unidos, e a ideia deles é o seguinte, olha, se você pega a Previdência Social, ela estabelece lá um monte de direitos que, teoricamente, abrange não sei quantos milhões de pessoas, 50 milhões de pessoas. Mas acontece que desses 50... só 10% estão lá inscritos e estão recebendo os benefícios. Se a gente inscrever os outros todos, o que vai acontecer? Nós levamos a Previdência Social à falência e daí o sistema vem abaixo. E é isso que nós vamos fazer. Eles bolaram isso em 1950, que foi exatamente o que os caras fizeram. E o Obama está prosseguindo, ele quer botar mais gente na Previdência Social, recebendo mais dinheiro, só não diz de onde vai tirar a porra do dinheiro. Então, ele sabe que isso produz a falência e é exatamente o que ele quer fazer. Eu não tenho a menor dúvida de que o Obama é um inimigo dos Estados Unidos. Ele trabalha para alguma potência exterior, muito provavelmente os sauditas que financiaram a carreira dele inteira. Tá certo? Então, para mim, isso está bastante claro. O senhor está lá para botar para fuder mesmo, tá entendendo? Então, esse aí é Cloward Piven. Eles inventaram o plano. Procure lá na minha página. Né, você põe ali no aparelho de busca, você põe Cloward e vai aparecer lá, né, o artigo que eu fiz a respeito. Agora também, alguém me mandou uma notícia aqui da Folha dizendo que de janeiro a junho, né, a União, o governo,
dobrou o seu gasto com publicidade. O que, que é isso em época eleitoral? Puta que pariu! Por será que ninguém enxerga isso? Esses caras são totalmente cínicos, eles fazem o que quiserem. Eu até que já não há mais poderes sociais para se opor a ele. Por quê? Porque toda força de oposição que aparece, o pessoal chama para ser candidato, para ser deputado, para ser vereador, e neutraliza o cara, porra! Não deixa se formar a verdadeira oposição, que não está na política eleitoral, está na sociedade. Puta que pariu! São forças sociais que têm que se organizar. Quantas vezes vai ter que dizer isso, sua cambada de burro? Né? Agora, aqui o Rodney Cardoso me escreve que eu apoio o projeto da lei do dia do atirador. Esse projeto tem importância simbólica para ressaltar a dignidade da função do atirador esportivo ou não esportivo, o sujeito que tem uma arma em casa para defender a sua família. Apoio o projeto, sim, tem que ter lá a lei do dia do atirador, tem que homenagear esses caras. Porque quantas pessoas atiradoras já não salvaram? Eu já li milhares de histórias desse tipo. Né? Então, tem um assalto lá no seu onde, por coincidência, tinha um atirador profissional esportivo lá no meio, o cara deu um jeito no negócio. Todo dia mesmo li aqui, saiu um livro de uma igreja que foi invadida por causa de metralhador. E tinha um cara lá, um atirador esportivo, com uma arma no bolso. E ele, com a arma de bolso, acabou com o problema. Tinha 5 ou 6 caras com metralhadora. Ele deu cabo de 3, os outros saíram correndo. Né? Agora, aqui na Colômbia também, saiu aqui a notícia da France Press, um menino que fez uma caminhada de 70 quilômetros para pedir que as Farc libertem o pai dele. Olha, tem gente que defende essa merda das Farc. Como é que você pode tirar um pai de casa, manter o cara lá preso por 12 anos, por 15 anos, sem motivo nenhum? Sem motivo nenhum. O cara é um sargento do exército, meu Deus do céu. Hã? Agora, tem algum membro da Farc, algum assassino, traficante da Farc, que ficou na cadeia 12 anos? Não fica nem 12 dias, porra. Porque a putada toda se mobiliza, que nem o pessoal que invadiu lá o Palácio da Justiça, foram todos anistiados. Quer dizer, o criminoso é anistiado e o policial que os prendeu, o homem do exército que os prendeu, vai pra cana. Então, isso aí é como se faz um golpe de Estado por via judicial. Até quando... Olha, o problema é o seguinte. Esse pessoal de esquerda, pessoal revolucionário, eles pensam em revolução 24 horas por dia e eles têm dentro do seu coração um ódio infinito, um ódio que nada aplaca, nada, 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 nada aplaca. É? E o outro pessoal, não, eles pensam em política de vez em quando. Eles não aguentam ter a intensidade de ódio que essa gente tem. Então o que a gente tem que fazer? A gente tem que reconhecer. A gente não é capaz de odiar os filhos das putas que eles nos odeiam. Mas a gente é capaz de entender que eles são loucos. É? E que eles são pessoas que têm que ser excluídas da política para sempre. Qualquer pessoa que tenha mentalidade revolucionária tem que ser excluída da política. O que é mentalidade revolucionária? É a promessa do futuro autoadiável a ser realizada mediante a concentração do poder. O futuro maravilhoso é autoadiável por natureza, porque não é definido o estado a que se pretende chegar, então conforme você vai andando, o futuro vai se distanciando. Tanto que esses filhos das putas estão matando gente há 200 anos, já mataram no total. Se você pegar desde a Revolução Francesa até hoje, dá uns 300 milhões de pessoas. Já mataram 300 milhões de pessoas e o estado paradisíaco prometido jamais chegou. E não vai chegar nunca, é claro que não vai chegar nunca, porque ele não foi feito para ser realizado. Quando é que vocês vão entender isso aí? Hã? Ele foi feito para justificar o modo de vida desses caras. É? Prestem bem atenção. Até o século XVIII, você não vê uma única pessoa criticando a sociedade como um todo. As pessoas criticam uma coisa, criticam a outra, criticam... mas elas reconhecem. Todo mundo reconhece. As maiores inteligências do universo reconheciam que elas não eram capazes de inventar uma sociedade. Você vê a República de Platão, como é que termina? Ele descreve aquele estado maravilhoso e ele mostra por que, que aquilo é impossível e por que, que aquilo jamais vai acontecer. E se acontecer, não vai durar 2 dias. Esse é o final. Se o pessoal lê o comecinho da República de Platão ou lê lá um verbete de enciclopédia e acha que leu. E acha que Platão está defendendo o regime ideal. Ele não está defendendo merda não, ele está mostrando como aquilo é impossível. Então, todo mundo sabia disso. A partir do século XVIII... mudou. Todo mundo acha que pode criticar a sociedade como um todo e propor um novo modelo de sociedade. Isso que é mentalidade revolucionária. Ninguém pode inventar um modelo de sociedade. Porra! É? Quando é que vão entender isso? Então qualquer sujeito que vem aí com a promessa de uma sociedade maravilhosa, tá certo? E já pede a concentração do poder,
Você não vai ter a sociedade maravilhosa, mas vai ter a concentração do poder. Todo cara que vem com essa ideia tem que ser excluído da política imediatamente. Não só excluído da política, tem que ser excluído de todo ambiente decente. Porque isso é loucura, isso é uma patologia no sentido clínico. É o que o psiquiatra Dr. Paul Serret chamava de delírio de interpretação. As pessoas enxergam o mundo de maneira errada. E por isso mesmo elas odeiam, porque quanto mais mal elas fazem, quanto mais elas sujam as suas mãos, mais elas precisam de uma compensação. E qual é a compensação? É dizer que o outro é pior que ela. É sempre assim. Então, os maiores, se pega lá Fidel Castro está indignado com a justiça do mundo. Por quê? Porque ele matou 100 mil pessoas. Hã? Então, quanto mais se sujam, mais querem se limpar nos outros. Como é que nós podemos admitir que pessoas assim sejam pessoas decentes com as quais nós devemos discutir política calmamente, polidamente? Não, as pessoas têm que ser excluídas. Hã? Não adianta pôr na cadeia, porque cadeia é provisória, meu filho. Você tem que criar uma rejeição social desses caras. Você tem que explicar para todo mundo: ó, o cara veio com essa conversa, você sai correndo porque é louco. Hã? Nós temos que carimbar, eu não com uma mentira como eles fazem, mas com uma verdade do que eles são. Tá certo? Não é para discutir política com esses caras, não. Não é para aceitar nenhuma convivência. Não pode aceitar essas pessoas na sua casa. Agora, esses ricaços, o que fazem? Aí, seu Abílio Diniz, seu puxa-saco de merda, é? Puxando o saco do seu próprio sequestrador, e ainda vem escrever livro sobre a arte de viver, você não sabe viver, a sua vida é uma mentira. Toda ela é uma mentira, seu Abílio. É? Agora, fiquei puxando o saco de Dilma. Ora, isso aí, o cara transformou a síndrome de Estocolmo numa arte de viver. Né? Quer dizer, apaixone-se pelo seu sequestrador, lamba o sapato dele, é? Puxe saco, se avilte e diga que isso é arte de viver. Ora, seu Abílio, o que, que é isso? Né? Aí, para você, a gente tem que dizer aquilo que o Groucho Marx dizia para um amigo dele, bilionário: para sobreviver com essa sua cabeça, só mesmo tendo muito dinheiro, pô. Vamos lá. Eita! E muito! Vai contar muita gente. Não estou entendendo nada do que está falando, então aí dançou. Tem outra pessoa? Que? Alô, quem é? Boa noite, Olavo. É Carlos de Santa Catarina. Carlos, tudo bem? Tudo bem, Olavo. Tudo eu bom. Eu só queria te passar, não seria em primeira mão, mas o PT está mudando todo o programa dele de governo que ele registrou no TSE hoje. Ah, é? Ele acabou de retirar tudo e está mudando tudo. O que fez? Adocicou? Ah, lógico. Bastante mesmo. Claro, claro. Mas esse pessoal, eles mudam de conversa, que eles trocam de cueca, porra. É só pra te avisar. Boa noite, Olavo. Eu tô falando que são loucos, que são psicopatas, que não são pessoas confiáveis. Nenhum deles. Qualquer pessoa que tem ideia revolucionária na cabeça, tem ideia comunista, fascista, nazista, anarquista, é tudo louco, meu Deus do céu. Então... Não é mentira, mudar de conversa é natural neles. Eles passam do terror para a sedução, da sedução para a chantagem emocional, da chantagem emocional para a auto-vitimização, depois volta para o terror de novo, o tempo todo. E vocês ainda aguentam essas pessoas e ainda querem praticar aquele negócio da tolerância. Nós temos que tolerar os nossos adversários. Não são adversários políticos, são pessoas de mentalidade criminal. Quando é que vocês vão entender? Hã? Adversário político é se você pegar, por exemplo, você pega lá o Partido Trabalhista Britânico, o Partido Conservador Britânico. Ninguém lá quer fazer uma sociedade nova. Eles sabem que cada cara sabe que o que ele fizer no governo dele, o governo seguinte pode desfazer. E aceita essa regra do jogo. Todo político decente, ele tem que se submeter a essa regra. O que eu fizer no meu governo pode ser desfeito no governo seguinte. Por quê? Porque eu não sou infalível. Hã? Agora, esse pessoal não. As mudanças que eles querem é de uma vez por todas. Eles não precisam chegar a fazer o que eles querem, mas eles impedem os outros de fazer qualquer coisa. Então, isso não vai parar no mundo, essa merda não vai parar, enquanto as pessoas não tomarem consciência de que ser revolucionário não é normal. Seja revolucionário explícito, seja disfarçado. O camuflado é pior ainda. Né? Olha aqui. A cidade de Chicago acabou de aprovar novas restrições contra a posse de armas pelo cidadão comum. Quer dizer, veja, a Suprema Corte já decidiu que o direito de ter armas é universal. Quer dizer, não pode ser, é um direito federal.
Daí vem a cidade de Chicago e manobra. Ah, mas nós temos que dar um jeitinho. E acabam dando um jeitinho, pô. Esses caras nunca desistem. Porque enquanto se aceitar a presença deles na política e no ensino e nas atividades intelectuais, eles vão continuar. Eles nunca vão parar. Né? Olha, que coisa. Agora, alguém me mandou um negócio aqui do um depoimento do jogador Tostão, né, que ofereceu, o governo ofereceu um... Aqui. Na semana passada, ao chegar de férias, soube, sem detalhes, que o governo federal vai premiar com pouco mais de 400 mil cada um dos campeões do mundo pelo Brasil em todas as Copas. Não há razão para isso. Podem tirar meu nome da lista, mesmo sabendo que preciso trabalhar para ganhar durante anos para ganhar essa quantia. O governo não pode distribuir dinheiro público. Se fosse assim, os campeões de outros esportes teriam o mesmo direito. Aí, Tostão, é assim que se fala. O pessoal ri da minha cara, porque eu nunca fui buscar o meu dinheiro da minha aposentadoria, a qual eu, entre aspas, tenho direito há mais de 15 anos. Eu não fui e não vou. Pode deixar o dinheiro no cu. Hã? Eu não quero dinheiro do governo, nem quando eu tenho, entre aspas, direito. Agora, se não tiver, se for de presente, aí sim é para mandar enfiar no cu. Muito bem, Tostão, é assim que se faz. Vamos lá, quem está na linha aí? Alô? Alô? Alô, professor Olavo? Sim. Aqui é Alberto, de São Paulo. Aqui é Alberto, de São Paulo. Tudo jóia. Eu gostaria de parabenizá-lo pelo incrível trabalho que o senhor tem feito com as mentes de alguns poucos brasileiros, levando a gente a pensar. E gostaria também de agradecer, sou professor da rede privada aqui da cidade de São Paulo e estava à procura de um método de ensino diferente desses esquerdistas que a gente aprende na faculdade. O Feuerstein que você... Olha, o Feuerstein, rapaz, vai ter um tesouro na sua vida. Sua vida vai mudar. Eu fiz a leitura do Mortimer Adler que o senhor fez com a... A recomendação... Ah, é outro, só que daí já é ensino mais avançado, né? Mas para ensinar criança, o negócio é o Feuerstein. Eu tenho algumas perguntas aqui. A educação liberal é a saída para a formação do indivíduo de qualidade. Não tem isso, é uma afirmação. Dúvida. Não tem a Agora, como levar isso? Como levar isso a um grupo de jovens com pensamento brasileiro? Olha, a gente primeiro... A lista dos livros do Adler usa, a gente teria que introduzir algumas modificações. Eles não eram obrigados a seguir a lista. Mas a técnica básica é essa, ler os grandes livros da humanidade em todas as áreas, todas as disciplinas. E, sobretudo, os livros que inauguraram disciplinas. Dá para você saber o que é geometria, nada melhor do que você ler a geometria de Euclides. E assim por diante. Né? Essa é a técnica dele. Agora, ele tem algumas técnicas específicas de leitura que estão explicadas no livro A Arte de Ler, que agora foi reeditado pela E-Realizações. Acho que tem já 3 edições brasileiras desse livro. Eu acho que eu fiz a leitura do Arte de Ler. Para ensino avançado, quer dizer, não é para criança isso aí. Você precisa pegar um rapaz de pelo menos 15, 16 anos para acompanhar um negócio desse. Então, para crianças, eu sugiro mesmo a adoção do método Feuerstein. Ok, eu fiz um contato com o pessoal do Instituto Internacional de Ciências Sociais, e eles têm ali uma metodologia de ensino voltado para os clássicos. E eu gosto bastante da ideia de trazer o clássico para dentro de sala de aula. E minha surpresa, os adolescentes não têm resistência a eles. Claro que não, eles têm interesse, cara. Eles gostam bastante, dá para fazer uma coisa interessante que é a indicação individual de cada livro para cada aluno. Eles se sentem totalmente especiais e gostam da atividade feita. Uma outra coisa que eu gostaria de comentar é que foi através das suas aulas, na verdade dos seus comentários pelo Blog Talk, que eu conheci o Bruno Tolentino. E faz 3 anos agora, dia 27 de junho, da morte dele, né? Então, só fazendo um... Também agradecendo pela qualidade do pensador que o Bruno Tolentino é. Eu acho o Bruno o maior desconhecido. Desde Camões. Eu acho que ele dá pelo menos de 3-0 no Carlos Drummond de Andrade. E ele... Eu tive o prazer de conhecê-lo. Eu acho que a indicação do programa de hoje está muito bom. Que era,
era a pessoa mais divertida que eu conheci. Você conviver com o Bruno, você dava risada o tempo todo. Era um negócio que às vezes você passava mal com as histórias que ele inventava. É fantástico, é um tipo fantástico. E o que o senhor tem a dizer durante as palestras do senhor? A gente percebe que o senhor tem um comentário muito triste com relação aos professores do Brasil. Dizem que não tem professor formado, os professores... Eu acho que tem uma coisa que todo mundo vai achar que é... Primeiro, nós temos professores demais. Para cada 100 professores, você tem que ter um qualificado. Então, não adianta você querer dar o que você não tem. Eu acho que a educação popular no Brasil, ela se adiantou em relação à educação da elite. Você precisa educar a elite primeiro, porque a educação é um sistema de círculos concêntricos. Ela vai expandindo de dentro para fora. Então, você tem que educar primeiro a camada intelectual mais elevada para que ela... crie um círculo de professores, um círculo de professor cria outro círculo, até chegar no povão. Agora, no Brasil, eles querem educação popular sem ter educado a elite. Ou seja, os caras querem educar os outros sem ter educado a si mesmo. É o caso de todos os ministros da educação. Eu não conheci um ministro da educação que fosse um homem de verdadeira cultura. O cara não se educou a si mesmo, quer educar o outro. Ora, eu comecei a desempenhar atividade pedagógica depois de muito esforço para me educar a mim mesmo. Tá certo? E você vê... Aristóteles entrou na academia de Platão com 18 anos de idade, saiu com 38, e aí ele começou a ensinar, porra. Agora, esse pessoal não. Faz aí um cursinho de merda, que ele não presta atenção, e já sai enfiando merda na cabeça das crianças, porra. E acha que isto é maravilhoso. Você tem que ir lá ensinar comunismo, ensinar a luta de classe para as crianças, ou ensinar ódio para as crianças, e ensinar também a dar o cu, que é importante para você progredir na vida. Certo? Então, é isso que estão ensinando para as crianças. Agora ainda faz greve de professor, que é aumento. Devia ser aumento de porrada, aumento, sabe chinelo? Chinelado na sua bunda. Tem que devolver vocês para suas mães. Tá certo? É isso que tem que fazer, porque faltou. O problema brasileiro começa na educação doméstica. As pessoas não sabem educar seus filhos em casa. Às vezes, assistem esses filmes americanos, que o Hollywood só espalha merda pelo mundo, né? E ensina assim, que o pai deve tratar os seus filhos igualitariamente, ele deve compartilhar com eles as suas decisões. E daí daqui a pouco está um filho de 5 anos passando o pito no pai. E eles acham isso lindo. Só que é o seguinte, isso não funciona, caralho. É? Então ensina essas coisas e mostra esse modelo corrupto da família americana, que é um modelo que não existe na praça, só existe na cabeça de Hollywood. As famílias de Hollywood são daquele jeito. Todo mundo grita com todo mundo respeita todo mundo. Família de Hollywood são assim, mas se eles passam essa imagem para o mundo. E tem gente, aqui também tem gente que acredita nisso e fica igualzinho. Agora, no Brasil, acredita muito mais. Então, começa com a corrupção da educação doméstica. A educação doméstica, por sua vez, começa com a igreja. O Brasil não tem mais igreja, porque a igreja católica pediu demissão, está tudo aí trabalhando para Dilma, pô. Como é que pode ser? Por que a igreja católica pediu demissão? Porque é um bando de... Tem alguma razão? Porque ficaram, olha, o Concílio Vaticano II meteu na cabeça dos caras que eles têm que se reconciliar com o mundo. Quando Jesus Cristo falou, não é para ter negócio com o mundo. Nosso negócio aqui é o outro mundo. Esse mundo aqui está perdido, aqui é o reino do Satanás. Nós temos que virar as costas, porque se a gente começa a oferecer para esse mundo nos come. É a coisa mais óbvia do mundo, pô. Então a igreja embarcou nessa história de reconciliar-se com o mundo e está irreconciliada. Agora se... Né? Rompeu a relação com Deus e está aí de beijinho com o mundo. É complicado. Eu às vezes acho a igreja católica no Brasil muito esquerdista. É mesmo. Não é só esquerdista, é esquerdista e sem vergonha, meu Deus do céu. São os caras que se vendem por qualquer dinheiro. Mesmo o pessoal que se diz conservador, direitista. Meu Deus do céu, como são intrigantes, como são fofoqueiros. É uma coisa meio... Olha, a decadência do Brasil começou com a destruição da Igreja Católica, porque o Brasil foi feito pela Igreja Católica. O Brasil foi feito pelos jesuítas, meu Deus do céu. O Brasil foi feito por duas coisas, a Igreja Católica e o Exército. Você corrompe essas duas coisas, acabou o Brasil. Né? Então, aqui nós... Bem, nós... muito obrigado. Foi feito pelas igrejas. Né? Então aqui tem, vamos dizer, os pilares dos Estados Unidos são as igrejas protestantes e a maçonaria. Maçonaria aqui é uma coisa bastante decente, que fez muito bem para o país, tá vendo? Não é que nem a maçonaria em outros lugares, como na França, por exemplo, que é tudo comunista, anticatólico, filha da puta. Isso aqui não são, assim, não são antirreligiosos de maneira alguma. Então, e a maçonaria no Brasil? Eu não estou acompanhando, mas
pelo que eu sei, ela não é como a maçonaria francesa. Eu não vejo esse anticatolicismo louco na maçonaria brasileira. Inclusive, é bom saber que a República Brasileira nasceu de uma aliança entre a Igreja Católica e uma parte da maçonaria. Teve uma revolta lá contra o Império, então, e foi a partir do advento da República que a Igreja Católica teve alguma liberdade no Brasil, que antes não tinha. O imperador, quaisquer que fossem os seus méritos, que são inegáveis, ele era anticatólico, tá certo? E perseguiu muito a Igreja Católica, os dois imperadores. Então, com a República, a Igreja finalmente pôde respirar um pouco, pôde abrir escolas, pôde criar novas paróquias, etc, etc. E isso foi graças à aliança da Igreja com a parte da maçonaria. Então, a coisa não é tão ruim assim. Então, vamos lá. O nosso tempo aqui está acabando, né? E, peraí, tem mais um chamado aí. Alô, alô, quem é? Quem é? Leandro, tudo bem? Tudo bem? Eu queria saber o que o senhor acha das leis que criminalizam a palmada como meio dos pais disciplinarem os filhos e se há eficácia na palmada. Eu já disse, essa aí foi uma lei que os deputados fizeram para se defender contra as suas mães. Eles proibiram as mães deles de dar palmada neles, que é o que eles mereciam, porra. Né? Que é isso? Quer dizer, você me dá uma palmada, palmada não é um ato criminoso, é um ato disciplinar. Eu, felizmente, acho que bati um pouco nos primeiros, mas muito raramente. Depois do segundo, terceiro, nunca mais tive que dar uma palmada, nunca mais tive que nem gritar. Porque eu não acredito que criança seja um bicho rebelde. Criança tem um instinto da obediência, tem um instinto de copiar o pai e a mãe. Então é só você usar isso, você fazer as coisas, você dar o exemplo, eles fazem igualzinho. Agora, se você sair gritando com o seu filho, o que ele vai aprender? Vai aprender a gritar. Né? Se você é nervoso, ele vai aprender a ser nervoso. Então você tem que dar sempre o exemplo e ter o senso da sua autoridade. Tá entendendo? Então, se você confia na sua autoridade, a criança vai confiar também, porque Deus deu um pai para eles para protegê-los e para ajudá-los. Então eles têm o instinto de te obedecer até por uma questão de autodefesa. Agora, esses camaradas que querem proibir palmada, essa exibição de bom mocismo, essa coisa hipócrita, nojenta, do politicamente correto. Ah, não pode dar palmada no filho, não pode fumar, não pode falar tais palavras, ah, vão todos tomar no cu, você está entendendo? Olha, eu felizmente no meu filho não tive que dar palmada, mas se encontrar os deputados que votam, isso dou muitas neles, na bunda deles. Né? Aquelas bundas peludas vão ficar tudo esfoladas. Né? Então é isso, olha, nosso tempo infelizmente acabou. Até a semana que vem, muito obrigado.